Agora, o que eu gosto de fazer? Tchau, tchau, tchau!
É a nossa maluquinha, já viram? É, as costas direitas, meninas. Olha, está ali. Agora vão até ali. Vão até ali também abranger o trabalho do Roberto. Meninas, costas direitas. É de esfriar. Vocês vão sempre a esfriar. A seguir. Muito bem. A gente tem que ser um pouco mais com o pé. Olá, Guilherme. Depois agora começa a destrimar para todas. Ajuda. Já está tudo ok. Vocês vão lá, eu peço mais luz ali. Aonde? Aonde? Ali. Ali é? Ah, já estão a ver, já estão a ver. O pessoal já vai para cá. Já está tudo pronto, não sei o que. Duas, três, é melhor estar lá em cima. Há pessoal aí que pode dizer 7 da manhã. É melhor estarmos lá em cima. Lá em cima estamos lá em cima, estamos à vontade. Os três já podem ser. Até já. Olha, este é final agora. Aí? Deve ser play, é? Mas. Isto é para dar que a camisa, que é preta. Olá! É a princesa, cheiro. Vou filmar a princesa. Isso.
Não, mas Pedro, o colar que o blanco. Também-se. Selena. Esse é o colar, mais para a frente. Ok. Isso. Roberto, depois estou a seguir. Depois estou a seguir. Está sem flash? Não precisa. Ah, quando não precisa, não precisa. Está a ver. Não precisa, ela tem. É calor. Podemos passar à anterior. Anterior. Se fez aí. Agora, por um momento, vamos passar a interação já com os formandos, está bem? Vamos passar por um quarto já com eles, estamos a encontrar-vos. Isto é o primeiro espaço que nós temos para fazer o nosso primeiro encontro da fotografia de retrato e moda. Espero que compreendam esta situação e o porquê desta luz. Nós, neste momento, temos aqui, como já falámos em várias vezes, temos cores frias e cores quentes. Temos lâmpadas brancas, temos lâmpadas amarelas, porque são projetadas através de um difusor de candeeiros. Essas lâmpadas obrigatoriamente têm que aparecer sempre na fotografia, ou seja, o flash é bom enquanto estas luzes aparecem. Se essas luzes não aparecerem, é sinal que nós temos excesso de luz no flash. Todas as máquinas que estão aqui neste momento, todas elas não param de estar flash. O flash interno da máquina também faz este tipo de fotografia, com mais calma e ponderação e com mais ajustes. Porquê? Esta cabeça que aqui está, consigo pegar nela, ok? É basculante. Essa cabeça faz contornimentos. O vosso não, o vosso flash é direto. Mais à frente, daqui a uma hora supostamente, mas dá para com flash como se fosse este flash que aqui está em cada um de vocês. Neste ponto está aqui o ponto principal, é baixar a luz do flash e trabalhar o máximo possível com a luz natural. Para trabalhar com a luz natural, nem que seja preciso colocar sempre tripés. Okay? Baixamos a exposição, a velocidade fica mais lenta, mas está sempre segura porque está num tripé. De preferência com o disparador. A manequim não mexe. Foto, faz foto, não mexe. Foto, cada vez que diz foto, a manequim não mexe. É o compromisso que temos sempre entre a manequim e nós. Foto, não mexe. Foto, a palavra é sempre só uma. Em toda a gente, foto. Cada vez que diz foto, congela o momento. Porquê? A velocidade da operação pode ser mais baixa do que aquilo que é normal ser derivado à condição de luz. Para conseguir distinguir os amarelos e os brancos, é sempre essencial baixa exposição. Para isso, poderá ser preciso entrar em recurso de tripés. Trabalhar com a manequim, temos de ter sempre uma coisa importante. É olhar para ela, entender e interpretar o olhar e a sensibilidade e conjugar as cores. Como vocês viram, já fomos a dois quartos. Okay? Já fizemos dois quartos. O que é que nós fizemos aqui nas quartos? Conjugámos as cores dos vestidos em conjunto com a harmonia do enquadramento dos quartos. É isso que temos de fazer sempre, trabalhar os enquadramentos. Verdes mais com os verdes, amarelos mais com os laranjas mais com os vermelhos. Nunca juntar os vermelhos com os azuis, não dá, não casa. Neste tipo de trabalho, quando estamos a fotografar a manequim, tem que coincidir sempre as tonalidades. Puxar sempre a manequim para o tom mais correto. Se virem que o tom é muito colorido, o que é que se faz? Tons neutros. Tons neutros. Porque o que vai dar a cor não é manequim. A manequim vai manifestar a sua beleza. Vai manifestar a beleza do vestido que está apresentado. Okay? O resto que aqui está são complementos.
para nos compreender durante uma hora, duas horas, dez horas, seja o tempo que for. Temos que a respeitar, está bem? É o ponto importante na moda, é respeitar sempre a manequim como se fosse uma princesa. Levá-la sempre ao extremo de compreender. E quando ela se sentir cansada, nós paramos. Não forcem a manequim, porque o que vai sair não vai sair de boa vontade. Nunca forcem uma manequim. A primeira coisa que fazemos é ligar luzes. Ligar luzes, testar o espaço, ver, pegar nas mãos, ok? Está mais claro, está mais escuro, ok? Aqui é preciso mais de luz, aqui vou precisar mais de luz. Chego aqui a prender a manequim, eu não tenho luz. O exterior não há, é que eu vou ganhar luz. Ou flashes, ou controle de exposição. Baixamos a velocidade, ganhamos luz na máquina e ganhamos compensações. Há uma coisa que nestas sessões fotográficas tem que existir. Hoje não vai existir porque não há oportunidade, mas vocês quando tiverem a fazer uma sessão fotográfica, pensem sempre numa coisa. Pode me dizer. Só, hoje não há música, hoje é uma sessão experimental com um tipo de situação diferente. Agora, o que é importante aqui é música. Está a chegar? Está bem. Ok. Estás a ver? O que é que aconteceu aqui? Está a trazer com a luz muito branca. Isto não está amarelo, isto está branco. Pois. Ou seja, falta só o trabalho de lance de branco. Vejam esta fotografia. O senhor não está connosco. Está branco. Ok? Vejam a fotografia. O senhor não está connosco. Chegou agora aqui, não conheço o senhor. Estão a ver os amarelos? Vejam o amarelo ao fundo. Estão a ver o amarelo ao fundo? Estão a ver os brancos? Está bom, porque é preciso achar uma nova. Pode não ter tanta elegância, mas tem mais chave. Vamos embora. É assim, atenção, perfil. Vou falar com o diretor para arranjar aquela candidata, mas cheguei do que o outro. Está bem. Eu paguei 350 euros para estar aqui uma vez. A sério? Só para terem noção, estas duas são em ouro. Isto é a suíte. Estou em ouro. Estou em ouro. Ok? A primeira ideia é sempre mexer a mão para a esquerda, para baixo, para cima, para baixo. É ajustado. Podem avançar. Vou entre as mulheres. Está frio. Temos que nos despachar. Temos que ir para dentro. As manequins estão em frio. Tem as coisinhas todas à mostra. Querem se despachar. Então temos que fazer o quê? Vê sempre a manequim para se ficar de lado. Não de frente, de lado. A postura que frente a manequim é cara, do lado, top, do centro do corpo. Sempre importante, a manequim assim de lado, do corpo, uma perna sempre para cima, só o bico do pé para a frente. Não eu. Não faça uma força do pé no chão para não se cansar. Bico do pé suave, tudo bem. Esta parte é importante. Manequim agora, porque, atenção, sombras. Estão a ver aqui esta parte? Sombras, sempre para cima, olhar assim, ou assim, ou assim, nunca assim. Dê sempre a manequim para fazer isto, garganta, assim. ISO, 200, 100, 200. Se tiver escuro, 400, flash, acho que não é preciso. E a abertura? A abertura, se puderem, F8, 9 ou 10, se não, metem 5.6, porque ela está longe. Mas aproveitar, sempre, vejam a postura. Sempre esta, peçam sempre a cabeça levantada um pouquinho. Atenção a estas curvas aqui. Sempre flexem com os escuros. O Photoshop é difícil. Sempre com esta parte direitinho. Perspectiva, atenção aos enquadramentos, atenção à regra dos terços.
atenção aos enquadramentos. Olha, neste momento nós saímos aqui a sair para todo o grupo, né? É agora para todo mundo. É agora, todos. Ela se estranhou de eu fazer assim. Este é o dedo que manda. Vamos lá embora. Ah, chudinho do chão. Estão a ver? Vá, siga o exemplo. Então. Aí vai ele. Ipa! Calça de noite. É assim mesmo, olha. Individualmente, como aluno, agora podem trabalhar sem medo. Agora já podem fazer fato dos amigos dentro, ao lado. Tomem atenção a isto, tomem atenção. Quando estão a fotografar o manequim, não é só a beleza. A estilista está ali, gastou um balúrdio para fazer isto aqui. Pormenores, sensibilidade. O cameraman também. Pormenores, sensibilidade, é importante. Até os cameramentos, as sensibilidades, os pormenorzinhos que vocês vão. Vejam isto, vejam. Isto é trabalho. Estão a perceber a ideia? Estes pormenores são importantes. Isto está aqui. Por exemplo, vocês vão fotografar um casamento. Isto não é só moda. Por ideia, vocês tenham atenção sempre a uma coisa. Tiram a fotografia à manequim e tiram a fotografia aos pormenores. Como o cameraman também faz. Pormenores, por pormenores, dois pormenores, três pormenores. Nós de frente não temos esta sensibilidade, este desenho, não temos a profundidade de câmera. Nós temos de sentir este pormenor que aqui estão. Assim fica na foto, o fotógrafo é a sensibilidade, é olhar e ver o que está por trás daquilo que nós já temos feito. E a seguir agarra, lava e arruma. E o pormenor do estilo, ninguém fica, não faz mal. Posso me tirar de frente só um bocadinho? Posso. Estou a ver o respeito, respeito é isto, é assim mesmo. Oh. Ela anda a perder pena. Fica assim, vamos. Peita-se lá.
Foto? Real? Perfeito. Imponência! Imponência! Vamos levantar a cabecinha. Ah, tem. Já vi com as ombras. Posso? Já vi com as ombras. As mãos. Isso. Ok? Ok, obrigado. Espera. Há aqui uma coisa que é importante, é que quando nós estamos a fotografar, tentar pôr o sorriso e olhar sempre para o mesmo lado. Quando fazemos assim para uma, neste caso fazemos para as três. Desculpa, espera, espera. Ah, estou a ver, desculpa, desculpa. Isto é bom, eu gosto de ouvir isto. Mas queridas, posso fazer a foto do grupo agora? Temos. Dá uma autorização. Sim. Mas dá-me muita fé. Já pode bem água. Está melhor a noite. Está quase a começar a chover. Agradecia fazer agora a fotografia de grupo também. Olha, eu não sei se és do meu lado mais sexy. Temos que ir para lá. Temos que pedir alguém para tirar. Ah, é? Sim, sim. E você, lá que era hoje? Lá para cima, olha para aqui. A Catarina, olha lá para cima. Faz. Vocês façam. Olha aqui, olha o drone. Espera, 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 espera. Muito confortável. Quando puder, diz. Olha, aqui não tem que botar o drone. Olha para cima, olha para cima. Adeus, Rita! Uma salva de palmas! Toma! Um fim de trabalho! Senhora! Por este evento foi muito bom! Muito bem! Foto, que tal? Saúde! Obrigado! Olha só, uma foto no palco. É, começa a mexer lá, deixa de ver. Deixa até. Deixa até. Thank you.
Vem para ali, digam Deus para ali, digam Deus para ali. Drone. Vocês tinham água, e já está, e de café. Água vocês tinham dentro deste, e vocês façam o chá que vocês quiserem. Diz lá onde tem a comida, tem doce caseiros, sumo de amoras e sumo de ameixas, algum sanduíche e algum bolo, ok? Pode comer tudo. Tá. Tem muito paparazzi hoje, não? São paparazzi! É! Já estou a ver que vocês estão a gostar. Então, uma sugestão para vocês: se vocês querem tirar a fotografia daqui, tá? Do outro lado do estrado, à noite, está um aspecto diferente e muito interessante. Quem é isto?